Porque nesse momento, senhoras e senhores, isso aqui, convidada de gato, elegância, Carolina de Romero, a princesinha do Fantástico. Estamos entrando no mundo das celebridades. O mundo onde não tem gente feia. Não tem. O mundo onde não tem gente pobre. Nem gente onde gorda. Todos os carros usam gasolina aditivada. Oh, beleza. O mundo das celebridades. Senhoras e senhores. Presença encantadora de Caroline Romero. Eu gostaria de saber quem o martelo mudou alguma porcaria na sua vida ser a princesinha do Fantástico em termos financeiros? Pior que não, viu? Nada, né? Só a fama. Vou te falar que tá difícil. É. Pra você ver, a fama não traz o dinheiro. Não traz nada. A fama não está intimamente ligada ao dinheiro. Nem pelo menos pra mim, não. Mas deixa eu te perguntar, qual foi o prêmio que você ganhou em dinheiro? Nada. Nada, não ganhou nada. Você ganhou nada. Concurso, não ganhou nada. Nem um carro, nem nada. Joia, nada. Nada. Mas concurso besta. Ela ganhou um cachê para participar da novela Celebridades lá. Um super cachê, viu? Cachê de 100 reais. Um misto, cachê. Um misto, uma coca. Não, mas agora me fala uma coisa. Vamos entender essa história, porque tem muita gente que não assiste o Fantástico. Certo. Não é a maioria. A gente, por exemplo, tá chegando. Exatamente. Eu, por exemplo, não tenho a menor ideia de quem participou. Alguns eu assisti. Eu lembro que eu vi alguma coisa. Eu vi também. Mas como é que foi essa história? Eu tava de férias em Maceió. Daí eu fui abordada na praia pelo cantor Felipe Dillon e pelo ator Irã Malfitano. Daí eles me explicaram do Fantástico, do programa, porque eu nem conhecia. Você é de São Paulo? Eu sou de São Paulo. Que bairro você mora? Tatuapé. E o que você tava fazendo? Mora perto do Serete. O que você tava fazendo em Maceió? Tava de férias com a minha família, passeando. E aí você tava na praia? Então, daí eu nem conhecia esse quadro, né? Toda gostosinha, toda... Daí eles me explicaram direitinho como era o quadro. Mas chegaram na lata ou te falaram antes, depois chegaram? Não, chegaram na lata. Surpresa. Filmando tudo, surpresa total. E ele falou que quer participar do concurso. É. Mas falou, quero, assinou autorização de imagem. Não. Daí liga pro pai, fala com o namorado, fala com a família inteira. E o namorado, você ainda continua com ele? Lógico. Lógico, porque lógico. Lógico. Aí você entrou, participou com outras concorrentes. Daí tinha outras meninas concorrendo também, daí acho que foram 4 etapas, todo domingo, mostravam 2 e tinha que votar. Muito bem. Daí foi saindo todo mundo e eu fiquei. E você faz o que da vida? Eu sou estudante de publicidade e propaganda. Estudante? Se você quiser ter um estágio. É isso que eu ia falar. Tem. O estágio aqui é bom. Eu sou muito amigo do RH dessa empresa. Se você quiser, a hora que você aprendi quiser. Aprendi muito aqui, né? Nossa, você vai aprender coisas que você nem imagina nessa rádio. E você pretende o que agora que você é famoso? E quando você sai na rua, todo mundo te reconhece? Todo mundo... Não, todo mundo não, às vezes. Criancinha, muita criancinha reconhece. Tá, você é a... Criancinha. Rainha dos baixinhos. Princesinha do Fantástico. Princesinha. Muito bem. Vejam vocês como é a vida. Tava lá, em Maceió. Tomando um sol. Tranquilona. E aí foi lá, e aí... Hoje é famosa... E reconhecida nas ruas. O namorado tava lá na hora, não? Tava. Ele ficou bravo, os caras chegaram. Felipe Dillon chegou. Ficou um pouquinho. É, mas não tem chance. Mas disse que o Felipe Dillon levou pra conhecer o estúdio. Foi. E o namorado é feio. Aí disse que, pô, perto de Dillon. É mesmo? É lindo. É feio? É lindo. O que seu namorado faz? Ele estuda também direito. Qual é o carro dele? É, vamos ver. Tem que saber, ué, 20 anos já dirige. Mas não tem carro. Mulher não olha pra isso. Meu namorado eu não olho. Mas ele não é de charrete. É diferente, não é de charrete. Ele pegava garupa no cano. Mas não era uma charrete. Juro por Deus. Peraí, vamos analisar a situação. Vamos.
A mulher é a número um do Fantástico. Ela mesma. Domingo, 50 pontos de audiência, o Brasil inteiro assiste. Exatamente. E votaram pra ela ganhar. É. Votaram pra ela. Ela tem um namorado. Estudante de direito. De 20 anos. Isso, de 20 anos. Certo. Tem uma Towner de cachorro-quente. Não fica sacaneando. Não tira sarro, não. Não tira sarro. Ela falou pra mim lá fora. Juiz alguma coisa. É, você vai preso. Agora, você pretende o que a partir de agora, já que você é a nossa princesa do Fantástico? Qual é a sua pretensão? Continuar estudando. Você não quer... Não quer ser uma... Novela, CD... Uma celebridade... Uma celebridade, não. Ele mora no Tatuapé também? Não. Mora na Vila Mariana. Ah, perto da minha casa. Putz. Você não quer? Você não quer? Não tem nenhuma pretensão de ser modelo? Não, não é que eu não quero, assim... O que pintar, assim, eu tô fazendo. Mas não tô correndo muito atrás. Tô deixando as coisas fluírem naturalmente. E já apareceu alguma coisa? Bom, eu tô numa agência, né, de modelo, daí pinta foto pra fazer, capa de revista. É algum convitinho mais picante, já pintou? Moda. Uma playboy, assim, uma coisa mais... Já, já. É já. Mesmo? E aí, sim ou não? Não? Não, de jeito nenhum. Mas você já era da agência? Por causa da mãe. Não, era. Entrei depois. Não era estudante. Ah, tá, te perguntando, porque pode ser um jabá, tal. Não, pode ser. Ué. Oi, Caroline, tudo bem? Telefone. É porque ele já era da futuro substituto do Cid Moreira no Fantástico. E... Ai, tudo bom? Eu tô um pigarro hoje, mano. Não sei o que tá acontecendo. Então, me conta uma coisa. O seu namorado, ele dá uns beijinhos mais quentes em você, assim, tipo um beijinho na orelha, um olhinho de gente no pescoço, ou é aquele namoro de mãos dadas, assim? É um namoro de mãos dadas. É uma moça de família, rapaz. Por isso que eu tirei, por isso que eu tava com essa impressão, por isso que eu perguntei isso pra ela, entendeu? Só pra saber. Mas pode ficar tranquilo que eu não quero furar o olho dele, não. Respeito, sou um cara gente fina. Por favor. Mas você me achou bonito, assim, só pra saber. Deixou ela de saia curta agora, bonito. Coitadinha. Você me achou bonito. Ela vai ter que mentir, tá vendo? Não, pode ser sincera, pode me dar toco, não tem erro, não. Eu tô aqui pra isso mesmo. Pode dar uma tocada. O que você achou do Carioca? Sinceramente. Sinceramente. Fala a verdade. Ah, esperava mais. Ai, Marquito! Mas o importante é que você, por mais que ela espere mais, mas a mulher ela nunca vê muito por esse lado. Ela vê sempre a continuidade de um cara, entendeu? O tempo é que diz quem é o verdadeiro homem da vida dela. Ponto isso. Final. Muito bem, muito bem. Perguntas. Tenho. Zé. O que você mais gostou lá na celebridade? O Henrique Castelli, Fábio Assunção. Qual que você gostou mais lá? Não, todo mundo foi muito simpático comigo. Todo mundo foi um amor. Mas assim, que você assistia a novela, que você tinha vontade de dar uns beijos, assim, um ator. Você acha bem bonito lá. E o mais máscara? É, o mais chatinho. O mais chato. Vilhena. Não, acho que... É, o Paulinho Vilhena eu não conversei, assim. É, não conversa nem com a mãe dele. Não, não conheci. Não fala. Mesmo. Verdade. Ele só sabe falar o texto, depois fora ele não fala com ninguém. Impressionante. Quem você achou bacana? O Henrique Castelli foi muito bacana. Gente boa. Gente boa. Tá querendo. Só aqui, ó. Namorado do Carioca. Fábio Assunção também, muito simpático. Fábio Assunção também é boa gente. Boa gente. Fábio Assunção era aqui da Vila Mariana também. Ah, é? É, era da Vila Mariana. O Henrique Castelo é lá do ABC, lá de São Bernardo. São Bernardo. Aliás, está pelado no site dele. É verdade. Está pelado? Tá, o Henrique Castelo enlouqueceu. O Carioca não para de acessar. O Carioca agora está... Acessar para sua mãe e para sua mulher também, que quer ver ele pelado. Ele está louco pelo Henrique Castelo. Tá. Você achou o Henrique Castelo o cara mais bonito? Ele é o cara número um hoje, não é? O Henrique Castelo. Acho que sim, né? Pelo menos é o que aparece mais, todas as revistas, só falam dele. Agora, engraçado que é a projeção de uma pessoa, né? O Henrique Castelli não era nada. Ele contou aqui, ele falou que o papel dele foi de mulher samambaia. Tem Malhação. Então, ele falou que não fazia nada, Malhação, só figuração. Eu assistia mais Malhação quando ele fazia do que agora, não. Celebridade. Então, mas agora ele é o cara... Ele é o Bambambam, é a novela das oito, bicho. Não, ele é mais que o Gianecchini. Mais que mas o... ele no fez momento. Outras novelas antes. Sim, mas você lembra? Lembro. Mais seis, sete. Lembro a cara dele. Lembro. Eu tô falando que o papel faz o cara subir ou cair. E a novela que projeta a novela das oito. Dá maior projeção, né? É verdade.
Imagina nós, bonito do jeito que somos. Aí, pele nórdica. Fala a verdade, você que é uma pessoa. Pensa bem, Caroline, vai. Imagine nós. Na novela das oito. De sunga na piscina. Não, não ia. Hã? Eu com essa pança cheia de bereba, imagina que delícia, bicho. Não ia ter pra mim. Carioca com as muito estrelas bem. Daqui a pouquinho, exatamente. Daqui a pouquinho. Que bom, é sensacional, né, Sera? Por favor, sem russo. Oh! É, Sera. Daqui a pouquinho. Começar a contar as coisas. Você, aqui, querido ouvinte, vai poder entrar no mundo das celebridades. Daqui a pouquinho você vai poder conversar com ela. A princesinha do Fantástico, Caroline Romero, aqui no Pânico na Jovem Pan. Tamo de volta aqui para todo o Brasil. Esse é o programa Pânico pela rede Jovem Pan Baxter. Hoje, uma convidada de altíssimo garbo, a princesinha do Fantástico, Caroline Romero. Essa mulher maravilhosa, ótimo, do Tatuapé, essa paulistana. Para calar a boca e tapar a boca do carioca. É verdade. Fala mal. E fala que São Paulo só tem mulher feia. Não, não é que é feia. Não, então tem mulher gostosa, é diferente. Ele fica ruim, falando, ela tá caída. Que a mulher não tem bunda, aquela coisa toda. Exatamente. É. Não, gata tem, bonitinha, bonitas, mulheres bonitas e tal, né? Mas mulheres interesseiras não. E mulheres não muito gostosas. Você falou, agora você não adianta... Ah, falou que no Rio só tem homem bonito. Você veio representar os cariocas e deixou a desejar. Vê não, sabe deixou não. A desejar? Vê porra. Não. Você não. Sempre disse que São Paulo só tinha turu. Não, mas... E eu tô mentindo? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Peraí. Um exemplo da mulher paulistana. Bonita. É. Ela concorreu bonita, com todas, não. De tudo quanto é lugar do Brasil, ela ganhou. Exatamente. Aqui no Rio é o seguinte, a mulher é sarada, é marombada, a mulher é meio pronta pros caras, sabe assim? Já tá pronta, é. Chega e resolve a situação, não engroma muito. Só mandar o cachê. Gostaria que agora você falasse. Você falasse. Tá prontinha. Nossa, não, não. Na cara não. Dela o que você disse. Não, é o que eu falo aqui, que as mulheres de São Paulo, elas gostam de bens materiais, logicamente que toda regra tem a sua exceção. Mas elas geralmente são assim, o perfil de uma paulista, paulistana, melhor dizendo. Paulista, bom. A gente ainda considera, né? As capiauzinhas, deixa elas quietinhas lá. Mas a mulher paulistana, ela olha pro teu relógio, ela olha pro teu carro, olha pro que você faz. Se você é alguma coisa acontece na sua vida, ela cola contigo. Caso contrário, ela cospe na sua cara. Isso eu concordo com você. É, você não tem nem isso pra olhar. Não, isso eu concordo com verdade, é verdade. A paulistana olha o relógio do cara primeiro. Olha o relógio, olha a calça. Por que que tem calça que custa um conto aqui? Porque os caras pagam e a mulher... Olha isso. Pô, mas esse onde cara... olha isso? Você olha o relógio do todas, cara, não. O cara vem falar com você, você dá um bisu no relógio. Pode ver, você tá com um relógio bacana, a primeira coisa que a mulher elogia, pode bonito ver. Bonito o relógio. Nossa, que relógio sério? Bonito. Sério? Não é, lugar. Bonito o seu carro. Mariana? Fala uma carioca famosa nunca... casada com um pobre. Boa, eu boa, nunca liguei pra essas coisas. Xuxa, pá, eu nunca liguei pra essas coisas. A Xuxa é do não, sul. Tá falando assim, em geral. Não, mas mora ai, paulistana, tá falando... eu sou paulistana. É o perfil. O perfil em geral. O que você acha, minha querida Caroline? Olha, eu fui pro Rio e não vejo muita diferença, não, das meninas aqui e das meninas de lá. Ah, você não foi Rio? Dois dias, pô. Ué, não, são dois dias lá, viu? Mas não, não. Lá. Conheci dias, muita gente lá. Eu acho que talvez seja até o contrário, assim, ai, não sei. No Rio também. Eu acho que talvez por não aparecer muito, sei lá, muito isso, as meninas caem mais em cima do cara que tem grana. Não, as mulheres gostam do assunto, entendeu? Elas gostam do assunto, portanto que várias vezes os caras de chinelo, não, bermuda estão pegando a mulher na praia. Esperto, não generaliza. Porque não olha isso, olha que o cara tá de bermuda e chinelo, o cara é bacana, elas vão lá e beleza. Aqui não, credo, cara de bermuda, cara de chinelo, camisa horrível. Ah, então lá eles olham ai. Músculos. Eu não credo, mesma coisa. Não, não é olhar músculo, olha se o cara é legal. Nem tem, não tem nem músculo, é nem o papo. Relógio, nem nada. Então, por isso que eu não me dou bem aqui. Então, quer dizer, você está dizendo que a mulher paulistana... É preconceituosa, não é qualquer homem que é pro bico delas, tá entendendo? Tem que ter dinheiro, meu camarada. Interesse. A mulher que tem que ter saldo bancário aqui. Não precisa bater na mesa. O interesse está na frente. Tá em primeiro plano. E atrás. Quem... Se, mas é verdade, você também já viu. Estabilidade pro filho dela. Não, é lógico. Meu irmão fala assim disso. É meu irmão fala quando ele sai com
quando ele sai carro do meu pai, olha muito mais menina quando ele sai carro dele. Era assim, é mesmo, é sério? Cola na hora, meu sério, irmão. Sério, fica amigona. Mas no Rio a mulher gosta de sair de ônibus. Já sai com várias de ônibus, não, gosta, camarada. Ela sai no carrinho de mão. Mercedes, você passa, não, elas não liga, não tá se nem se você aí for um cara bacana, tá valendo. Você passa no carrinho de mão, pega, Rio, sobe aí. Lá no Rio, maior galera anda de busão, bicho. Pode perguntar aí, maior galera anda de busão, na boa, anda de metrô. Luciano pega pouca mulher, anda de busão, Luciano. Você tá falando de um cara que... Muito, pô, bem. Calainha que também. Tem um... Muito bem, não vamos ficar nessa discussão boba. Certo? É verdade. Vamos conversar com a Caroline. Mas, Caroline, quando você olha o cara, você olha o relógio primeiro dele. Você olha o redondo? Eu não carro. Sou esse tipo de menina. Você já namorou alguém que não tinha carro? Já. Não, mas não pode ser com 12 anos, porque não é, lógico. Tô falando não. Não namora. Que carro seu namorado meu tem? Meu primeiro namorado é esse. Você anda de ônibus ou não? Não. Não ele anda tem carro? Tem. Tem. Qual o automóvel dele? Tá lá. É um carro popular. Popular qual? É. Não é da sua conta. Popular no meio. Quer... Mas você sabe... Ela não quer falar. Não querendo desanimar. Ele tem um Celta. Não querendo desanimar, tipo assim, você tem 19 anos. Logicamente você não vai casar agora. Primeiro namorado, então já vai se preparando que esse namoro não vai durar muito. Por quê? Nossa, não, eu sou sincero, não é? Porque tem muito a viver ainda. Jogou a praga, bicho. Jairo Bal, rogou a praga. Rogou a praga. Ah, rogou a praga, é bonito agora. Eu sou sincero, eu sou sincero. Tipo assim, eu tenho 31. Você imagina quantos namorados eu tive? O Carioca, quantos namorados ele teve? Zíper, da fã. Mas sabia que eu acho. A maturidade, você vai namorar com um cara 10 anos hoje em dia pra ficar casado 6 meses? Eu acho que é só as mulheres pra cima de 27, assim. Que são interesseiras. Que começa a olhar pros bens, porque elas pensam já em casar. A gente não vai se casar, então a gente não tanto faz ter qualquer um, entendeu? Muito bem. Não, mas ó. Mas você. Você tá montada na grana, Sabrina. Qualquer um. Você tá bem de grana. Agora. Você quer pegar um cara de skate. Elas conquistarem o espaço antes delas, isso é verdade. E não depender de homem pra não ouvir então, merda. Tá antes dos 27, antes de pegar qualquer coisa. Então. Tá bom. Não, acabou de falar. Eu vou aproveitar até os 27. Ai, meu Deus. Não, e pra fechar, tem aquele preconceito. Se o cara tem menos dinheiro que a mulher, o cara é um vagabundo. Eu disse vagabundo. Já viu isso? A família da mulher, já viu como é que olha o cara? Se a mulher for melhor que o cara, a família já olha assim: credo, filha, você tá com esse cara aí, você é um vagabundo, você não tem um emprego de quinta categoria. Um ocioso, um perdedor. Um derrotado. Um loser. Não, se o cara trabalha, se o cara é. Não adianta, bom, se é assalariado e a mulher ganha melhor. Sabrina. É, a vida não é fácil. Não é fácil, né? O cara tem a obrigação de ser melhor que a mulher. A vida não é fácil. Mas sabia, Emílio, uma coisa que eu percebi? É assim, ó. Ó, posso falar uma coisa? É assim. Lá vem. A Sabrina, do alto da sua experiência, vai falar. Inteligência, a insegurança do homem tá no dinheiro. E a insegurança da mulher tá na beleza, tá na estética. Isso dela. Pra você. Não pra é todas, pra todo não. Não, pra todo mundo. Não, é, a, como que fala? É o chamariz dos dois. Não tem chamariz nenhum. Nem chafariz, né? Não vem, não. Só porque você é peito dono e bundo dona, você acha que todas pensam assim? É. Não é, não. Não é, não. É porque você é gostosona. Eu não penso assim. Lógico que pensa. Tem gente que sabe. Generalizando, igual o Carioca generalizou. Não, então, mas não é a Não, a mulher se preocupa. Por exemplo, do mesmo jeito que homem não vai pegar nenhuma mulher feia. Eles ficam com vergonha. É só beber, minha filha. Isso é uma verdade. Então, pegar canhão... É verdade, amigo. Não, mas não acho. É verdade, mas quando pega uma bonita também, eu não largo a mão um segundo. Quando pega uma feia na balada, aí eu pego e vou zoar. Por exemplo, um amigo meu pegou uma gorda. Eu falei, pegou a capa da Playboy, não sei o que lá, zoando. Playboy. Aí ele fala assim, tava bebo. Isso é imaturidade, Sabrina. Bebo. Beba. Isso é imaturidade. A mulher que você vai ficar, que você vai amar, não quer dizer que seja mais bonita. Eu e o cara apaixonado. Tem que ser pra pessoa. O amor. Não, isso o é amor. Conversinha. Que ama o feio, o bonito, não, ele é parece. Não, é conversinha. É uma... Opa. Sabe por quê? Opa. Todo mundo fica velho e feio no futuro. Sim, mas conversinha isso aí, irmão. Vai pegar a mulher feia? Não vai. Tô dizendo que a pessoa que você gosta, quando você gosta da pessoa, você não fica olhando se ela é bunda. É que a beleza cansa. A beleza cansa. A beleza cansa.
É um papinho, papinho também. É, papinho Zíper, vamos atender ouvintes? Sim, vamos lá, vamos lá. Noite afora. Muito bem. Agora sim. Noite afora. Super Pop. Alô. Ô, Luciana Gimenez. Alô, Jovem Pan. Oi. Quem fala? É Emiliana. Olá, Emiliana, tudo bem? Tudo ótimo. Onde você mora? Eu moro no Morumbi. No Morumbã. Na Marquise ou no Gol? Não, perto do estádio. Muito bem, você tem alguma pergunta? Eu quero falar com o mendigo. O mendigo? Oh, aproveita, aproveita, menigão. Tá pegando qualquer uma, vai, aproveita. Oi, mendigo. Opa. Tudo bem? Tá boa. Eu tenho uma queixa pra falar. Mas diga aí, ó. Sabe o que é? No começo do programa, o mendigo falava pra caramba e cantava um monte de rap. É verdade. Hoje em dia ele quase não fala. Só porque ele começou a namorar com a tal da Sabrina, ele nem fala mais. Verdade. Só a Sabrina fica falando o tempo inteiro. É verdade. Ah, e outra coisa, eu tô vendo aqui na internet e o carioca fala pra ele assim que aqui em São Paulo tem muita mulher gata sim. É que no Rio de Janeiro tem mais traveca, então ele tá mais acostumado. Quem é o mercado mais de traveca que tem em São Paulo, filha? Vai no Jockey ali, ó. Teu irmão tá lá, teu tio, tua família inteira. Só tinha mulher bonita e homem bonito. Eu cheguei lá, meu, na praia, só tinha traveco. E só tem gente feia naquele lugar. Vem da onde esses travecos? Ah, cai fora, rapaz. Não vamos. O quê, rapaz? Não vai mexer num vespeiro, tá vendo? Não vai ficar mexendo num vespeiro. Nós estamos aqui com a Carolina. Tá assustada, tá lá. Tá com assustada. Um cara de assustado, você esquece esse papinho. Deixa a boneca suja. Eu perguntei quanto ela falou: 100 reais. Alô, Jovem Pan. Oi, tudo bem? Quem fala? É Isabel. Olá, Isabel. Estamos aqui com a Caroline Romero, a princesinha do Fantástico. Você tem alguma pergunta? Ah, eu gostaria de saber se ela pretende continuar com essa vida de celebridade, né? Como ela disse que ela estava numa agência já, se ela tem, se ela vai dar alguma prioridade fora o curso da faculdade que ela está fazendo. Então, uma coisa para se pensar, né? De repente fazer um curso de teatro, não sei. Ah, legal. O Boala. Mas eu não sou celebridade, não, viu? É sim, lógico que é. É sim. Pô, você tava na novela, celebridade. Na novela, celebridade. Na festa, pô. O que você quer mais? Muito bem. Eu queria que você mandasse um alô pro pessoal aqui de Valinhos, interior Valinhos, de São Paulo. Valinhos. Alô, pronto. Alô, Jovem Pan. Alô, boa tarde, Miro. Boa tarde, quem fala? É o Fagner de Praia Grande. Praia Grande, pois não, Fagner. É, eu gostaria de saber se esse título de princesinha do Fantástico é por tempo indeterminado ou haverá algum outro. Não, futuro? É vitalício. Deixa ela responder. Deixa ela responder. Então, eu não sei se vão ter outros concursos, né? Eu não tô sabendo de nada. É, por favor, Emílio, eu gostaria de saber. Pergunta pro Carioca, porque ele tá dizendo que São Paulo só tem mulher feia. Pergunta pra ele se ele acha os homens de São Paulo bonitos ou feios. Não, os homens de São Paulo me interessam pelo dinheiro. Assim, eles vão, eu vou trabalhando pra eles vão me pagando. Bem, pagam bem. Pagam bem, é isso. Alô, aí. Jovem Pan. Fala, Emiliano, tranquilo? Quem é? É o Elo. Pois não, seu Elo. E aí, olha só, Bola tá aí? Não, faltou. O Bola não, ele, o Bola faltou hoje. Faltou, tá? Isso, então, faltou. Isso. O Bola tá aí. Não veio, vou te contar, viu? Alô, Jovem Pan. Alô. Pois não. Evandro. Pois não, Evandro. É, eu gostaria de falar com o mendigo, tem como? Mendigo aí. Não tem, hoje. Pô, tem entrevista com o mendigo. Entrevista, ô Jegue. Opa! Que pô, mendigo. Tem como você cantar uma música pra cala nós? Cala a boca, quem canta a música? Cala a boca. Deixa ele cantar. Vai. Atirando. Caroline Romero hoje. É. Depois. Não vem nunca mais aqui. Alô. Alô. Quem é? É o Anderson. Um abraço, Jovem Pan. Alô. Oi, a altura que tá. Jovem. Deixa eu fazer uma pergunta pra Caroline. Vai. Jovem Pan. Alô. Oi, quem é? Fernando. Pois não, Fernando, você tem pergunta? Tenho. Manda. Queria saber se, agora que ela ganhou o concurso, se já tem alguém lá da Globo assessorando ela, ajudando, ela tá por conta própria. Não. Na mídia. Não, eu tô por conta própria. Tá com a mãe do lado aqui no estúdio. É, minha mãe. Boa mãe. A mãe é assessora. Cola. Boa. Cola que só tem vagabundo nesse meio. Dinheiro de metrô. Cola na fila. Verdade. Jovem Pan. Emílio, boa tarde. Muito boa tarde. É Valdinei de Campinas, tudo bem? Pois não, Valdinei. Queria perguntar aí pra Carol aí uma... A respeito daquela pergunta que você tinha feito antes sobre ela pousar nua... Não, você já respeita a proposta da Playboy. É, só a Playboy que fez essa proposta, ela teve proposta de outras revistas também pra posar nua? Não, eu tive proposta da Playboy, da Sexy, da VIP, mas não aceitei nenhuma. Mas não. Nem VIP, VIP não é pelada. Não. VIP é paparazzo tem.
Paparazzo tá não. Também não tem paparazzo? Não. Nossa, que difícil. Mas é difícil. Não, isso também tá... Mas ela deve dormir de calça jeans, pô. Sangue. Mas foi seu pai que falou, sua mãe ou você mesmo? Senão eu não quero. Tá valorizando não, eu não passo. Quero mesmo. Não, então, não é esse tipo de trabalho. Não, porque se você for... Porque quem é celebridade, ou atriz, ou cantora, sempre surge um convite pra posar. Até a Sandy saiu na VIP. VIP fez, a VIP não é pelada, Carol. E paparazzo? Sou muito inexperiente ainda. E se você quiser, se você quiser, a gente dá todas as dicas pra você. É verdade. A Sabrina já fez três. A Sabrina já fez... Você quer as dicas, não podemos dar. Tem assessora Vera do Faustão. Né? Alô. Princesinha do Fantástico aqui no Pânico hoje, alô. Alô. Quem é? Marcos da Praia Grande. Você já ligou, querido? Liguei ontem, mas por favor, não desliga na minha cara, não. Não, não. É uma vez por semana. Uma vez por semana. Jovem Pan. Alô, Emílio, beleza? Quem é? É Antônio, Zona Leste. Pois aqui não. Perto da nossa querida princesinha aí. Você mora em que bairro da Zona Leste? Eu moro aqui perto da Penha. Perto da Penha, ó. Ô Emílio, pô, não queria fazer uma pergunta, mas será que podia deixar meu e-mail aí? Não. Ô, não, sério, é porque eu tô vendendo filhote de pitbull, né? Puta, né? Quanto você tá cobrando? Ah, 300 pau. E caro, você acha... Caro. Oh, mas filhote... Caro. De primeira, 150. Pô. Não, 300. Baixo, quase assim... igual o Marcelo da Selco, baixo preço. Tem a sua cara, o cachorro? Oi? Putz. É a cara da sua voz, Alô. Alô. O cara quer vender filhote. De 300 mangos, mas deve ser pitbull com vira-lixo. Alô. Com uma coleção de pulga. Que Jovem Pan? Alô? É sendo caro. Oi. Os ouvintes não estão... Tá, hoje tá feia. Oi, Emílio. Quem é? É o Rafael aqui de Belo Horizonte. Pois não, Rafael. Ô, Emílio, deixa eu te falar. Ô, o Carioca tá com uns papinhos aí de mulher paulista feia, rapaz. Minha irmã, minhas duas irmãs paulistas, tudo gata. Para morar onde agora? Eu tô em Belo Horizonte, aqui em Minas Gerais. Dois filé. Ah, é? É, dois filé. Você divulga assim as suas irmãs, assim, pra todo mundo, bicho? Tá fácil. Fazer o quê? Ela é duas gatas, cara. Ela é duas gatas. Muito bem, gente. Compra a milha e dá pra ela. Deixa eu perguntar pra Carolina. Você tem um mau gosto desgraçado pra música? Eu? Você gosta de pagode? Não, pagode não. Não, eu ouço tudo. Não, pagode não. Ouço tudo. Mas pagode você gosta. Eu ouço também. Opa. Tá vendo? Ninguém, a pagode não é pra ouvir, é pra dançar, né, bicho? Sabrina, tinha uma pergunta? Você é parente... Que é... Você não... Não, lá vem. Olha aí. Olha aí. Céu, bicho. Você é o quê? Vai, você é parente. Ela mandou algum parente, depois ela esqueceu a pergunta, meu. Vai, vai. Pergunta. Jesus, amado. É que lá do Tatuapé tem uma praça que chama Silvio Romero. Exatamente. Ela chama... Ela do Tatuapé chama Carolina Romero. É o pode ser. É vô dela. Não, tem nada a ver. É o vô dela. É o vô dela. É o bisavô. Silvio. Olha a pergunta. Queria saber. Moça. Praça Silvio Romero. Imagina que ela aguentou já. Queria saber qual foi a praia que você tava na hora que avistaram a lomba. Já falou. Não, na praia do francês, praia Maceió. É que eu não conheço. Onde fica? Perto de onde? Maceió. Ah, Maceió. Achei que era São Paulo. São Paulo não fizeram nenhum, eu acho. São Paulo fez também. Você tem mais irmã? Tem mais irmãs? Eu vou tocar uma música. Não. Eu vou tocar uma música agora. Toletinho do Fantástico. Foi eleito aqui, né, em Santos. Elefantinho? Toletinho. Toletinho. O que é que é tolete? Não é nada. Nada, é bom. Isso. Domingo. Daqui a pouquinho a gente volta. Pesado. Vamos esperar os ouvintes mudar aqui o rotativo. Ouvinte sempre desligado. Ela tá querendo ir embora. Você tá quer ir embora, Carolina? Não. Tô adorando. Tá gostando? Tá bom, boa. Muito bem. Então daqui a pouquinho a gente volta com a princesinha do Fantástico. Vai lá, ô Cid Moreira. Princesinha do Fantástico, Caroline Romero. Muito bem. Vamos atender ouvintes? Vamos nessa. Vamos lá, ouvintes aqui hoje, Caroline Romero, a princesinha do Fantástico. Alô. Alô. Quem fala? É o Sérgio de Areópolis. Onde? Nossa, Areópolis? Nossa. É perto de São Manuel. Perto de Penápolis. Isso mesmo, não é? Querida Emília. Não, não é? Fala aí, ô Capial. Eu tô ligando, foi legal. Eu acho legal o programa seu. Boa. O que você faz em Areópolis? Eu trabalho de serraleiro. Boa. Serraleiro. Quanto é que é o passeio de charrete aí? Hã?
Ô, Ceará, você vai acabar de ser tonto, rapaz. É, rapaz, que é isso, boa, carioca. Isso carioca é... Você sabia que o Emílio é da Edição Manuel? Eu sei, eu sou fã do Emílio, eu sou, adoro o programa de vocês e adoro o Paulo Jalasca de manhã também. Boa, que é o Ceará, é o Ceará, é o Ceará que faz. Não, é o Paco, é. Eu sou o Apolo. É o primeiro ouvinte de Ariópolis que tá ligando, hein? É verdade. Boa, programa seu, você dá uma melhorada no pronome, tá, filho? Deixa... Tá bom, tudo bem, velho. Deixa ele falar. Você quer fazer alguma pergunta? É, eu só liguei, nem sabia que eu liguei. Liguei porque a primeira vez que eu tô ligando ia conseguir. Mas você deixou o trator ligado ou desligado? Ele vai desligar, velho. Não, não tem problema. Deixa ele desligar. O inimigo é 10 aqui. Todo mundo gosta dele aqui. Tá vendo? Boa. Ah, boa, aí, ó, pra boa. Vocês aí, ó. Boa. Mas tá bom. Valeu, Emílio. Valeu, um abraço. Simpático, né? Tchau. Onde é? Ó, a simpatia. Ariópolis é uma cidadezinha bem pequenininha. Deve só tem ter areia lá. A gente passa por lá domingo. Tem... três habitantes, Ariópolis. Boa, mas só gente boa. Alô? Alô? 2 minutos. Ariópolis é pequenininho, só tem a... 5 mil aqui. É. Alô, Jovem Pan? Ariópolis. Alô, Jovem... Ariópolis. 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 Só areia. Só areia. Alô. Gata. Quem é? Marcelo Jundiaí. Fala, Marcelo. Você tá bom? Tudo bem. Escuta, eu descobri porque que os paulistas chegam no Rio e apavoram, então. É. Que a mulherada do Rio quer saber tudo do nosso relógio, da nossa calça. Então tá explicado por que a gente chega no Rio e abafa. Tá vendo? Surgiu esse papo, agora vai ficar. Agora nem fica... vou falar nada. É, o carioca. Alô? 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 Quem fala? É o Diego, de Pirassununga. Pois não, Diego. Ah, eu queria perguntar pra ela, foi ela que, no começo, assim, quando eles pegaram ela, ela deu, tipo, não queria fazer o negócio. Fui eu mesmo, fugi, né, das câmeras. Eu mesma. Luana. E por que você queria fugir, você não queria fazer? Nossa, eu nem sabia o que estava acontecendo, por isso que eu fugi das câmeras. Não sabia quem é. É, ela nem é muito sabia. Tímida. É, sou tímida também. É tímida, você é tímida. Eu sou ótima. Ela é muito tímida. Não, é tímida. Ela tá tranquila, mas ela é meio samambaia falando assim, né? Um jeito meio tímida. Alô. Alô. Quem é? Marcelo de Amparo. Pois não, seu Marcelo, pode falar. Grande Emílio, boa tarde a todos aí. Diga. Emílio, me pergunta uma coisa aí. Ela é a princesinha do Fantástico ou é a princesinha do verão? Do princesinha do Fantástico. Não, do verão? O verão já acabou. Pergunta pra ela, não sei. Ela foi eleita como a princesinha do verão. Princesinha do verão do programa do Fantástico. Ah, agora sim. O que vai mudar, hein? Beleza, não, claro, o verão, ela é a gata do verão. Verão tá bom, tá um calor. É verdade? Então faça a pergunta. Princesinha do verão. Pinguim. Ah, que isso, mendiga. Vai, Amparo, vai. Não, beleza, era só isso aí. Então tá bom, tchau. Jovem Pan. Penápolis é conhecida como a princesinha do Noroeste. De. Alô. Princesinha alô? Do Noroeste. Quem fala? Milena. Milena de onde? Olímpia. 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 Segura, pode fazer a pergunta, Olímpia. Posso fazer uma pergunta pro Ceará? Oi! Gabiru! À vontade, Milena. Ceará. Oi. Você é muito lindo. É. Obrigado. E ó, você deve ter escama no olho. Não fala assim. É e ó, achar carioca. Será lindo? Obrigado, hein? Nada. Fala aí, carioca. Manda crítica, você vai. Você também é muito bonito, tá? Tá. Não liga porque o Bola fala com você, não. Quem é Bola? Caiu. Alô, João Bola. Alô? Quem é? Marco Antônio de Tobi. Pois não, Marco Antônio, você tem que. Pô, deixa o menino cantar um rap aí. Não deixa nada. Deixa. Vai pro inferno, mano. Vai te catar, ó. Ah, vai tomar. Você não manda aqui, ó. Para, é isso aí, truta. Eu queria dizer que manda aqui. É. Manda porcaria nenhuma. Você para de ficar com esses capião. Inferno. Queria dizer que o carioca, o delegado. Tá alô. Você é igual do churrasco? Jovem. Quem? Jovem Bola. Quem é? O Bola. Fala aí. Fabiano de Mogi Guaçu, terra da Solange Burrona. Beleza? Beleza, como é que tá? Estamos aí. E a Branca, ei. Vai bem? A Branca? Tá boa. Tá certo. Vai, faz a pergunta, velho. Ô, Bola. Puxa, você é revoltado porque você é feio, tá bom, Bola? Não, não. Sou revoltado porque eu sou feio, pobre. E tenho que aguentar você todo dia aqui nessa porcaria. Muito bem, Bola. Alô. Maldito. Alô. Ai, meu Deus. Alô, Jovem Pan. Alô, Emílio. Tudo bom? Tudo bem. É o Thiago de Mogi Mirim. Pois não, Thiago. Olha só... Mandando um salve pra todo mundo aí. É. Tá, hoje tá o capial hoje show. Hoje tá feio agrícola, meu. Impressionante. Alô. Alô, Jovem Pan. Programa Agropecuária.
Agropecuária do Globo Rural. Eu gosto quando liga a gente do interior. Programa Globo Rural. Alô. Alô? Quem é? É a Rose. De onde? Leme. Tá vendo? Leme. Leme. Pois Leme não. Também é interior? Leme, não. Não, não. Leme é capital. É. Capital. Leme, bairro perto de Pacaembu. Pode Leme, falar, amor. É, eu queria falar que a Carolina Romero está muito bonita na capa da Atrevida. Muito obrigada. E hoje está tendo promoção Colosse? Hoje, graças a Deus, não. Querido. Ah, pelo amor de Deus. Não, hoje não só tem. Só amanhã. Só amanhã, tá bom? Tá bom. Tchau. Alô? Ah, tchau. Carolina, capa da revista. Alô, Atrevida. Atrevida. Alô? Tá fraca, Atrevida não. É revista teenager, alô? Não é? Isso mesmo. Muito bem. Tem cachê pra fazer a capa? Legal essa revista. Assim. Pior que não. Não tem cachê? Não tem cachê. Pô, mas você quer o quê? Não ganho nada. Tá parecendo o Pânico, meu. Tá querendo o quê? O Pânico. Porra, tudo então, de graça, faz um mês de sucesso, já quer ganhar. Não, né? Vai começar a fazer desfile. Alô? Quer ganhar o que o Cid Moreira não ganhou a vida inteira. A vida inteira, pô. Alô? Alô? Jovem Pan. É, eu gostaria de saber quem que tá dando uns pega aí na princesinha do Fantástico. Opa. Ô. Oh. Quem tá dando uns pega? Você me respeita que eu tenho namorado. Oh. Vinheta. É, e ele tá escutando. Como? Tá escutando? Vou homenageá-lo. Ah, eu queria falar igual ela. Posso homenageá-lo? Te prometo. Escutando. Você quer falar o quê? Eu quero fazer fórum pra falar assim. Fala. Nossa. Escutando, meu. Credo. Fica legal. Alô. Legal. Alô, bonito, Jovem Pan. Mulher que alô. Fala assim. Quem fala? É a Priscila. Pois não, Priscila. Eu posso fazer uma pergunta pra Caroline? Sim, senhora. É, eu queria saber se lá, quando ela foi gravar em Celebridades, se algum artista deu em cima dela. Não. Entendi. Fala a verdade. É que ela vai não, acabar. Não, imagina. Foi todo mundo muito simpático comigo, foi todo mundo um amor, mas ninguém mas deu em cima foi, de mim. Você foi com a mãe não. Também. Com a minha mãe, lógico. Por isso que a turma respeita também. A mãe olhava assim, cara feia. A mãe mas é você brava. Tem que tomar cuidado com a simpatia do cara. Quando o cara é muito simpático, aí você tem que tomar cuidado. Amigão, que aí que vem o perigo. Leva água, café. É. Não, alô? Minha mãe tá sempre do meu lado. Tipo eu, assim. Tipo no Pedro, é um amigo nosso lá do Rio. Muito simpático. E o seu namorado? Você namora ele há bastante tempo? 2 anos. Dois oh, anos? Bastante. 2 anos? 2 anos. E você ama o seu namorado? Amo. Muito desde bem. Os 17 anos. Desde os 17. Foi o primeiro namorado bem. Da sua vida? Primeiro e único. Tá vendo só? É uma menina, a gente vê que é uma menina. Essa é pra casar. É uma menina de família. É outro padrão, né? A mãe tá aqui. A mãe presente. Dela está colocando, como é que se diz? É... O dote. Não, não é o dote, não. Você está entrando num mundo sujo. Fétido, ah, entendi. Sujo e canalha. E a sua mãe está levando. Tá ela. Introduzindo nesse meio. É. Culpa da mãe. Então. Sai enquanto é tempo. Mas ela tá aproveitando o momento. Então. Ela tá aproveitando o momento. Às vezes aproveitando o quê? Tá fazendo tudo de graça? É verdade. Não, você vai ver só. Vai começar a fazer desfile. É, só não, mas só de estar conhecendo vocês já é não, um prazer. Credo. Você, moça educada. Você está entrando no mundo fétido. Tá. No esgoto. No esgoto. Que é um é mundo, verdade. O um mundo. Da, ah, depende do ponto não. De vista. Como depende do poder? Você só não se envolver com ninguém desse meio. As pessoas se iludem muito. Fala isso não. Uma menina tão bonita, tão educada. É verdade. Não é? Vocês estão me assustando. Mas é verdade. É verdade. Você vai ver o que vem por aí. Faça a tua faculdade, continue com publicidade. Alô. É, mas acho que a agência também. Alô. É, também é outra porqueira. Né? Quem é? Alô, Jovem Pan. Fala, Emílio, tudo bom? Quem fala? É o Elo, aquele Jaceruba. Pô, você já ligou, já ligou mas ela. Você não deixou fazer a pergunta pro Bola, pô. Não vou deixar de novo, tchau, pronto. Ai, tomou. Cara, liga aí. Elo. Amigão, cara, amigão. Que chama Elo. Ó, queria fazer pergunta pro Bola. Quer falar com ele, Bola? Não, nem um pouco. Já eu ligo pra não, ele. Não, não, não. Não quero nem contato com Elo. Quem que é bom? O Bola, eu gosto do Bola. Obrigado, Sabrina. Também alô. Gosto de você. Oi, Emílio. Quem fala? É a Aline da Vila Cis. Pois não, Aline. Tudo bom? Tudo bacana. Então, eu queria falar que eu já... Ó, ela é muito bonita, essa menina aí. Ela só é. Só que eu queria falar que o programa tá muito chato. Pode ver que ninguém fez pergunta. Então, lógico, vocês são tudo tonto. O que ela tá fazendo aí? Vocês são tudo tontos, vocês vão fazer tonto, um bolo pra gente. O cara quando é bom, deixa eu falar uma coisa. O cara quando é bom pergunta pra qualquer um. Só deixa... porque saiu numa capa de uma revista. O Jô quando vai lá o gari no Jô, o Jô faz pergunta pro gari também. Pera aí, ó. Ninguém, é, ninguém tem culpa que você é burra. Pera aí. Ou é você. Imbecil, faxineira. Idiota. Vai. Vai cagar. Vai. Fala assim. Boca suja. Vai onde? Nem de burra é mal educada. Cala a boca. Vai, ó, trouxa. Aline, você tem quantos anos? Aline. Oi. Você está falando de onde? Vila Cis, Emílio, sou eu. São Paulo. Aqui. Então você tem duas opções. Você pega o seu rádio.
Não, eu amo você, olho. Eu não vou mudar. Deixa eu falar, deixa eu falar. Não, não, não vou deixar. Se você virar do lado esquerdo, você tem a Transamérica. Exatamente. Eu gosto de vocês. Se você virar do lado direito, tem a Arfa. Então, não me enche o saco com palpitinhos. Tchau. E se você passar margarina, enfia no olho o rádio também. Vai, fica cá. Infeliz, vai, ó. Muito bem. Bom, só posso agradecer a presença de Caroline Romero. A princesinha do Fantástico. Ótima ela, ó, foi um prazer. Adorei. Está aqui hoje. Está toda tímida, ainda não tem um jogo de cintura. Fica intimidado com algumas perguntas. Mas essa vida é assim mesmo. As brincadeiras são assim. Você tem que ter mais jogo de cintura para segurar. Não, mas vocês pegaram leve comigo. Pegamos leve, ficamos com dó de você. Respeito. E com medo da sua mãe. Respeito a senhora. Exata, a véia brava. A véia veio. A véia brava. Oh, respeita a minha mãe. A véia. Tá bom. Sucesso para você. Boa, obrigado pela presença. Aí foi. Caroline Romero, princesa do Brasil.